Afinal das contas, o nazismo é de direita ou de esquerda? Faz já uns 4 anos, mais ou menos, que eu tô vendo essa discussão vir à tona e um grupo tentar provar, e com bastante força, que o nazismo, na verdade, seria um governo, uma doutrina de esquerda, enquanto tradicionalmente se falava que ele era um tipo de doutrina de pensamento de direita. E os dois lados ficam disputando. Felizmente, a coisa que a gente tem aí de bom é ninguém quer ter para si o nazismo. Então, como ele é considerado algo ruim, as pessoas reconhecem o quanto foi um governo prejudicial para a humanidade, toda a questão ideológica, de perseguição às diferenças, de ditadura e assim por diante. No final das contas, ninguém quer ter o nazismo do seu lado, nem de direita nem de esquerda. Mas vamos refletir um pouquinho para ver os argumentos de cada um dos dois lados e até que ponto faz mais sentido um ou outro e se há uma resposta, um consenso, algo definitivo aí para fechar essa discussão. Tá? Bem, primeiro tipo de situação importante para a gente saber aqui é que, em geral, fora do Brasil, os grupos de extrema direita são os grupos que se associam à ideia de nazismo. Então, se a gente for pegar, por exemplo, a extrema direita dos Estados Unidos, eles até hoje usam bandeiras nazistas como símbolo deles. Vocês devem ter visto aí movimentos pró-Trump, movimentos contra Obama, que levaram essas bandeiras nazistas. Então, no geral, no mundo se considera o nazismo como nazismo de direita. Então, a diferença que a gente tem aqui no Brasil é que surgiu um grupo para tentar provar, especificamente aqui no Brasil, que o nazismo seria de esquerda e não de direita. Que tipo de argumentos eles usam? Bem, argumento número um, que ficou muito forte, é o mais falado. O vermelho é a cor do nazismo. Se a gente for ver a bandeira nazista, e eu peguei uma aqui para vocês, ela é basicamente vermelha, embora ela tenha aí essa parte preta, essa parte branca também. E se essa é a bandeira oficial, a gente tem a bandeira simplificada aqui também. Ela é mais simplesinha, mas é mais ou menos a mesma coisa. É uma bandeira essencialmente vermelha. E todo mundo sabe que vermelho é a cor do socialismo, certo? A gente tem como exemplos a bandeira da China, nos dias de hoje, que aparece aqui, ou a bandeira da União Soviética, símbolo máximo aí da ideia de socialismo, comunismo, que aparece aqui. Partidos de esquerda normalmente carregam a bandeira vermelha e assim por diante. Mas será que só a cor basta para a gente definir uma coisa ou outra? Primeiro, se a gente for imaginar só a presença de uma cor, a gente tem aí países que usam com bastante força a cor vermelha. Por exemplo, bandeira da Inglaterra, bandeira da França, bandeira dos Estados Unidos. E aí algumas pessoas ainda podem até falar, ah, mas espera lá, calma. Você está falando de bandeiras que não são essencialmente vermelhas, salvo talvez a da Inglaterra, que ela é vermelha e branca só. Mas, será que tem outros países que não tenham nada a ver com o socialismo que carregam também uma bandeira essencialmente vermelha? Se fosse só pela bandeira, se a gente olhasse a bandeira da Turquia, a gente podia achar que era um país socialista? Ou talvez a bandeira da Tunísia, como a gente pode ver aqui? Ou que tal ainda a bandeira do Japão? Será que alguém vai querer defender que o Japão é um país socialista porque a bandeira tem esse círculo vermelho no meio? Houve quem fizesse isso, mas não faz parte desse vídeo, né? Seja como for, o Japão, quando era menos socialista ainda, porque acho que nada mais não socialista do que o império que existiu, o japonês, e o império japonês tinha mais vermelho ainda na bandeira. Olha aqui como que era a bandeira deles na época do Japão imperial. E falando em império, muito antes de surgir qualquer ideia de socialismo, o Império Romano, mais famoso império da história, olha que bonitinha a bandeira deles. Então, realmente, cor de bandeira não serve aí para ser parâmetro de definição de posicionamento de direita ou de esquerda. A gente, inclusive, tem alguns partidos de extrema direita na Europa que usaram na história a bandeira vermelha também como símbolo. A gente tem aqui, por exemplo, do Partido da Falange Espanhola. Bem, vamos esquecer então a ideia de cor de bandeira. Ela não é um parâmetro bom o suficiente para se julgar isso. Vamos pensar então um pouquinho diferente. Um outro argumento que tem é o nome do partido. Afinal, partido nazista
Esse nazi vem de nacional socialista. É uma abreviação aí, um encurtamento do nome em alemão. E o Partido Nazista seria o Partido Nacional Socialista. Puxa, mas com o nome socialista, é impossível dizer que esse partido não é socialista, né? Bandeira vermelha de um lado e o nome socialista do outro. Bem, se você entende um pouquinho de história da política mesmo do Brasil, você vai ver que não é bem assim. Você sabia que dos nossos partidos atuais no Brasil, a gente tem 17 partidos que carregam no seu nome os nomes ou socialista ou social, isso tirando partidos comunistas. Eu não estou nem falando aí de PCdoB, por exemplo, Partido Comunista Brasileiro. Eu estou falando de partidos que carregam esse nome S e que não trazem nenhum tipo de doutrina socialista. Talvez o mais famoso deles, o maior deles hoje em dia, pelo menos em número de deputados na Câmara, é o PSDB, Partido Social Democrata Brasileiro. Não é um partido socialista, não é considerado um partido de esquerda, é um partido de centro. E para além disso, atualmente, o candidato que se diz mais à direita, aquele inclusive que acusa todos os outros candidatos de serem de esquerda, o próprio partido dele tem no nome o S de social também, o PSL, Partido Social Liberal. Ou seja, a gente tem aí um partido que pode ter carregado de alguma época da história dele esse nome social e que não vai defender nenhum tipo de ideia socialista hoje, ao ponto de ter como candidato a pessoa justamente que se diz o grande defensor do Brasil contra o socialismo. Então só ter o socialismo no nome não basta. E aí a gente precisa então pensar um pouquinho sobre o que fez o partido do Hitler, ou o que fez o Hitler no poder, através das atitudes, das ideias, das escritas dele, e aí a gente consegue julgar um pouquinho melhor isso. Ou seja, a gente precisa vir aqui numa boa aula de história, tá? Dentro disso, vamos ter então aí algumas coisas em consideração. Primeiro, o que significa direita e esquerda? Qual a origem desse nome? E isso surge na Revolução Francesa. Existia um momento na França, por volta de 1780, onde havia uma extrema fome. A população da França estava passando por dificuldades imensas. A gente tem casos de canibalismo nessa época, mostrando o tão absurdo que era a situação de fome, de pobreza. A França tinha se envolvido aí em umas guerras que não tinham dado muito dinheiro para ela, o rei estava endividado, e com problemas de seca e depois de enchente, fez com que as colheitas praticamente se arrasassem. E a situação ficou tão grave, mas tão grave, que o povo, praticamente unido inteiro, desde o pessoal mais pobre até o pessoal mais rico, de servos, a burguesia, se unem para conseguir derrubar o rei. E a gente tem aí o começo da Revolução Francesa, em 89, e a chamada Queda da Bastilha. Acontece que depois de terem derrubado o rei e tentado criar, então, uma república, um governo que seria do povo, um governo de todos, eles logo perceberam que haviam muitos desentendimentos entre eles. E basicamente haviam dois grandes grupos, um grupo chamado Girondinos e um grupo chamado Jacobinos. Esse grupo dos Girondinos seriam representantes da burguesia. Era um pessoal que eram donos de banco, donos de comércio, estavam contra o rei porque pagavam altos impostos para esse rei, e os impostos do rei iam basicamente para manter uma classe no luxo, que eram os nobres, e eles não viam mais nenhum tipo de vantagem em ter que pagar impostos tão altos e estar numa situação tão complicada na França. Ao mesmo tempo, esse outro grupo, os Jacobinos, era um grupo mais ligado ao povo, que estava passando fome, que vinha o tamanho daquelas dificuldades que tinha. O pessoal da burguesia não sentia tão na pele essas dificuldades. Seja como for, quando eles se unem ali para estar governando a França, eles percebem que havia muitas diferenças entre eles. E nesse distanciamento, não só das ideias, mas até físico, no local onde eles sentavam na sala, a gente tem aqui uma imagem desse parlamento francês, para a gente ter uma visualização ainda da ideia, até nessa posição que eles se sentavam, dá para perceber que, de um lado, os que se sentavam à esquerda eram esses representantes do povo mais pobre, que tinha como urgência resolver o problema da fome. Ao mesmo tempo, o outro lado, que se sentava à direita, que eram representantes desses comerciantes, desses banqueiros, eles tinham a ideia de fortalecer de alguma forma a economia e isso resolver os problemas da França. Então, só para a gente ter ideia, o que seria o básico da ideia de esquerda é: o mais urgente a ser feito é conseguir a igualdade social. Precisa ter o foco em
resolver os problemas mais graves do pessoal mais pobre primeiro. O que importa não é fortalecer a economia, o que importa não é uma evolução tecnológica, econômica, isso não é a prioridade. Isso é importante também. Mas o que mais importa é garantir que haja uma igualdade social. Então, primeira coisa, não tenha ninguém morrendo de fome. Depois, todo mundo tenha moradia e assim por diante. Ao passo que a direita tem um pensamento diferente. A questão é, se a economia estiver funcionando bem, se as empresas estiverem bem, se os bancos estiverem bem, isso gera um progresso natural, o que vai fazer com que, pouco a pouco, as pessoas mais pobres consigam inserir em mercado de trabalho, consigam melhorar a sua situação, e isso faz com que o país todo avance. São ideias diferentes, de alguma forma, ideias divergentes, mas não obrigatoriamente ideias inimigas, porque naquele momento o inimigo deles era o rei. Enquanto os jacobinos queriam pegar todo o luxo que existia no palácio e distribuir isso para o povo, como a primeira coisa urgente, os girondinos acreditavam que o importante era usar aquilo para fortalecer a economia, que isso faria com que nos anos seguintes haveria colheita, haveria comida para todo mundo e assim por diante. Então, toda vez que um governo se preocupa mais com a economia, mais com o desenvolvimento econômico, industrial e assim por diante, isso seria um governo mais de direita. E toda vez que um governo se preocupa mais em trazer a igualdade social, em trazer mais proximidade entre as pessoas, isso seria um governo mais à esquerda. Isso é meio simplista porque a definição foi avançando com o tempo. Mas voltando aqui para a ideia do próprio Hitler. O que, que a gente vai ter? Que discursos a gente vai ter do próprio Hitler? Primeiro, a maior parte das ideias socialistas do Hitler são colocadas em um livro chamado Minha Luta. É interessante que esse livro já começa, logo no comecinho dele, falando com o quanto os socialistas estavam estragando a Alemanha. E ele associa com muita força socialistas igual aos judeus. E a gente já sabe que para o Hitler, essa ideia de judeus seria o símbolo de toda a maldade que ele via e o discurso que ele vai ter de tudo que ele queria combater. Ou seja, ao mesmo tempo que o Hitler falava em combater os judeus, ele falava em combater os socialistas. O argumento que ele usava de que os judeus tinham que ser combatidos, logo no primeiro capítulo do livro, é que os judeus estariam por trás do socialismo e, portanto, temos que combater os judeus. Ou seja, ele fala o tempo todo contra os socialistas. Não faz sentido, apesar do nome do partido dele, dizer que ele era um governo socialista ou que defendia o socialismo. Qualquer um que leu um pouquinho do que ele escreveu vai perceber que não é bem isso, tá? Só que não para por aí. Se a gente for ver o governo dele, assim, tem umas imagens legais mostrando essa propaganda que ele fazia de judeus e socialistas, que a gente vai colocar aqui para vocês verem. Para além disso, uma outra situação que a gente tem é, se a gente for ver o governo do Hitler, até que ponto ele tentou promover essa igualdade social ou até que ponto ele se focou em fazer a força das grandes empresas, dos grandes bancos e assim por diante? Na prática, o que a gente vai ver é o segundo. Não houve um grande programa de distribuir reforma agrária, reforma urbana, não houve nenhuma tentativa de se criar a igualdade dentro do governo dele, pelo contrário, ele chega até a usar campos de trabalho escravo. E sim, havia iniciativa privada com muita força. Havia muitas empresas que financiaram todo o governo nazista. Por quê? Porque tinham interesse de lucrar com isso. Inclusive, o grande discurso que o Hitler usou para conseguir subir no poder era colocar nas pessoas o medo de que se o comunismo chegasse, se o socialismo chegasse, essas empresas, esses banqueiros iam perder o poder por completo. Então eles financiavam as campanhas de Hitler. Hitler não chegou no poder de um dia para o outro. Ele teve aí pelo menos uns 10 anos onde ele já estava na vida pública, na política, tentando conseguir galgar esse poder para ele e para o pessoal do partido dele. Tá? Outra coisa muito forte é, não sei de onde, quebrando a história, essas pessoas que defendem isso, tentam dizer que Hitler era aliado ao Stalin, que seria uma prova de que eles estariam juntos e de que a Alemanha nazista era socialista. Gente, a Segunda Guerra Mundial está aí para mostrar exatamente o oposto. A Segunda Guerra Mundial tem dois lados. Um lado, que é o eixo, que é formado por Japão, Itália e Alemanha, e o outro lado, que são os aliados, que originalmente era formado por Inglaterra, França e União Soviética. Stalin é inimigo do Hitler na Segunda Guerra Mundial. Tanto é que as tropas soviéticas são as tropas que vão conseguir capturar Berlim no final da guerra e derrubar o Hitler. E isso é desde o começo da guerra. Quem entrou depois na guerra foi Estados Unidos. Estados Unidos é que entra já na guerra meio andada mais pra frente. Então, não faz sentido nenhum dizer que eles eram aliados na guerra. Eles são
os principais inimigos durante toda a Segunda Guerra Mundial. A gente tem até aqui um mapinha que mostra para vocês essa divisão entre aliados e eixo. E olha que interessante nesse mapa, a União Soviética pintada da mesma cor dos aliados. Por quê? Porque ela era do grupo dos aliados, ela não estava junto da Alemanha de forma nenhuma. A Alemanha foi derrotada, e a prova disso é que quando a Alemanha foi derrotada, a Alemanha foi cortada ao meio, e uma parte que a União Soviética tinha conquistado da Alemanha vai virar socialista depois. Aí sim, depois do Hitler, uma parte da Alemanha vira socialista. Não durante o governo do Hitler, tá? Isso nem faria sentido. Outra coisa muito forte que a gente tem é Holocausto. Acho que todo mundo aqui já ouviu falar do terrível, assustadora situação que teve quando, além dos campos de trabalho forçado, né, que são os campos nazistas, os campos de concentração, que no final da guerra, o Hitler perdendo a guerra, ele vai criar campos de extermínio. E a ideia era eliminar qualquer testemunha de que aquele tipo de trabalho tinha existido durante aquele tempo. E vão morrer entre 11 e 13 milhões de pessoas nesse Holocausto, só exterminados nessa situação, que é uma situação completamente absurda. Imagino que você sabe que o número de judeus que morreram aí é gigantesco, são de 6 a 7 milhões de judeus que foram mortos no Holocausto. Mas o que talvez você não saiba é que 30% das pessoas que morreram no Holocausto morreram porque eram socialistas. Claro, existiam judeus socialistas, mas existiam muitos socialistas que foram pegos para trabalho forçado desde o começo, ou foram capturados durante a guerra, e foram mortos depois do campo de extermínio, simplesmente pelo fato de serem socialistas. O que prova que, não, Hitler não era socialista e não estava defendendo o socialismo. Pelo contrário, socialistas tinham sido desde o começo do primeiro livro dele, quando mal famoso ele era, até o final, do último instante do governo dele, nos campos de extermínio, os socialistas foram considerados inimigos dele, e ele sim perseguia e atacava os socialistas. A gente tem aqui um gráfico que mostra essas porcentagens das mortes no Holocausto. E a gente tem essa outra imagem que é muito legal, que mostra que aquele símbolo que os prisioneiros dos campos de concentração tinham, esses símbolos, eles mostravam se a pessoa estava presa lá por que motivo. E entre as opções que ela tinha por estar presa, era socialista. Tá vendo aqui nos símbolos? Então tem símbolo para quem era judeu, símbolo para quem era socialista, e os símbolos podiam até se misturar. Alguém podia carregar o símbolo de ser judeu e socialista ao mesmo tempo, por exemplo. Tá? Vemos que faziam censura. Os dois tipos de governo matavam pessoas que ficavam contra ele. Os dois tipos de governo eram governos militaristas, eram governos que falavam em fazer guerra, eram governos centrados em um exército poderoso, eram governos centrados em tecnologias para garantir esse domínio sobre a população. Então, como pode ter tanta semelhança entre eles, sendo que o Hitler não é socialista e o tempo todo fala que vai perseguir os socialistas? E para estudar isso, vai ter um pensador muito interessante nos Estados Unidos, um filósofo político chamado David Nolan. Não só entre direita e esquerda, mas num eixo, num gráfico, que mostrasse também a ideia de o governo ser mais libertário ou mais totalitário. Ou seja, como vocês podem ver aqui nesse gráfico que mostra as ideias dele, a gente não definiria só se o governo é de direita ou de esquerda. Mas a ideia é que, quanto mais totalitário o governo for, quanto mais ditatorial ele for, pouco a pouco ele vai deixando de ser de direita ou de esquerda. Causar o progresso e o avanço das empresas ou fazer a igualdade social. O que importa é o ditador se manter no poder. E aí ele vai deixando de lado, ele pode ter um discurso de direita, um discurso de esquerda, mas na prática ele não vai nem melhorar tanto a economia e nem vai conseguir trazer igualdade social, ele vai trazer o poder concentrado nele próprio. O governo é menos de direita ou de esquerda, ele é, segundo o David Nolan. E o oposto também, na ideia de um governo libertário. Quanto mais um governo dá a completa liberdade, ao ponto de não querer que tenha nem impostos e nem serviços para a população, ele também não vai ser nem tanto de direita nem tanto de esquerda, porque ele não vai controlar a economia no sentido de garantir que a economia fique estável e tenha mecanismos para que ela funcione bem, como proteção da empresa, proteção da propriedade privada, proteção do capital, e nem vai garantir a igualdade social. Existir deixando o povo ao seu próprio desenvolvimento natural também não poderia ser considerado nem tanto de direita nem tanto de esquerda. E aí esse gráfico que aparece aqui. Evoluindo isso um pouco mais, nós chegamos ao diagrama chamado Political Compass, ou bússola política.
A gente pode ver aqui nessa bússola política, mostrando, por exemplo, que Stalin e Hitler estariam muito próximos. Embora um de direita, o outro de esquerda, eles estariam próximos nesse nível de totalitarismo deles. E é muito interessante porque você pode ver também o seu posicionamento respondendo a perguntas. Existe esse site muito interessante chamado politicalcompass.org, que a gente vai deixar aqui na descrição do vídeo. E aí você pode fazer lá e, através de respostas, você chega ao seu próprio posicionamento. E você pode ver, inclusive, a qual líder você se assemelha. Responde lá as perguntas, ele mostra a sua posição no diagrama de Nolan. E aí você pode ver quais grandes líderes da história estariam próximos ali ao seu pensamento. O site é politicalcompass.org, a gente está deixando aqui a descrição para vocês, tá? E com isso, a gente chega à conclusão que, por mais que não se possa dizer que o socialismo é um pensamento de direita ou de esquerda no sentido mais amplo, se a gente está imaginando o David Nolan, ele seria então totalitário, também não faz sentido nenhum querer empurrar o socialismo, o nazismo, considerando ele como um governo socialista ou assim por diante. Isso faz muito menos sentido do que a discussão dele ser mais totalitário, mais direita, mais esquerda. Socialista, com certeza, ele não é. Tá? E é isso.